noite a todos vocês. A Ana Hickman abriu o coração, deu uma palestra de motivação e sobrevivência que eu não via há anos. Qual o segredo dessa originalidade? Não sei se tem segredo. Eu acho que assim, eu tenho uma felicidade de ter tido uma mãe muito maravilhosa que me ensinou em casa assim: não faça nada que você vai ter vergonha de contar para alguém. E eu aprendi isso a fazer dentro de casa. E quando você ganha a autonomia e o respeito e a confiabilidade dentro de casa, estamos aqui com Glória Kalil, sinônimo de elegância. Glória, o que você achou do desfile do Lino? Eu achei sempre interessante, sempre tem esse trabalho minucioso de artesanato. Trazer as pessoas para os meus assuntos e sabendo que elas estão participando, que os meus assuntos servem para elas no dia a dia e que resolvem coisas e que transformam, que fazem com que elas cantem simplesmente, que eu acho que a música é transformadora. E eu acho que eu vivo muito bem assim, me sinto excelente. Beleza? E nós temos um convidado muito mais do que ilustre, o escritor Valcir Carrasco. Tudo bem, Valcir? Tudo bem, é um prazer estar aqui, prazer estar falando Mas com você. Mas aí é outra história, porque pessoas felizes não perdem tempo falando mal dos outros, porque ser feliz exige trabalho, cuidado e atenção. Não se sobra tempo para mais nada depois disso. Ça y est, je viens d'y naître. Je sais pas où je vais, ni où je suis, mais tous veulent y être. Quelque part, là-bas dans la vie, et là je veux y mettre le pas. Mais seul mon âme a l'accès, et je sais que je n'ai aucun de ces...